Adaptou o quadrante do Brasil. Mas o quadrante não é uma coisa que tem. Aonde até então a nossa parte vinha fazendo aquele quadro, o famoso top and try, dentro da defesa. Tá? Com isso, se perdeu toda a velocidade, porque o quadrante ele visa cortar a linha de passe. Quando chegaram no meio do quadrante, não deu pra jogar. Não deu pra jogar, porque eu saía tudo e estava morto. Aí foi lá, o que os caras fizeram? Começaram a armar longe. Bom, a primeira coisa, armar longe. Aí o quadrante aqui, ó, ficava numa posição qualitativa muito ruim, nunca precisava. Agora estava lá, o quadrante tentando se armar aqui, e um espaço por cima, a bola do aí, o quadrante evoluiu, como se diz, nadando a marcação é 4 e ela passa para 2. Está no quadrante e depois só para 2. E vice-versa. Passou na marcação 2, se equilibrou. Ferreira, eu tenho palavras para você. É no quadrante, tá? Enfim, aquelas regras básicas da marcação individual com troca ou sem troca, conforme se vê a marcação individual aí, ok? Então agora, veja bem, e que o desconforto da defesa aqui, ó, é ficar longe. Na frente aqui, tem que fazer. Esse é o bom, esse é o ideal. Às vezes as coisas.